A conexão humana é essencial e é inegável que a fotografia é uma forma de conexão. Uh, no mundo que nos mandou para casa e que nos impediu de ver quem nós gostamos, de abraçar, de estar junto, ele trouxe-nos algumas lições. Eu aprendi que um, a ligação humana é a coisa mais importante, uh, é essencial para mim uh, e que a recordação é algo de muito, muito valioso. Para facilitar aqui esta, esta palestra, eu criei quatro tipos de conexão diferentes. Primeiro, uh, tenho aqui algumas perguntas que eu quero que vocês reflitam uh, sobre elas, que é será que nós estamos a perder a conexão? Será que as redes sociais são uma falsidade? Ser fotografado é só para chamar a atenção? A verdade é que nós, no dia a dia, partilhamos milhares e milhares de fotografias porque a nossa facilidade de registro é enorme. Nós temos um telemóvel uh, e partilhamos tudo e mais alguma coisa. Um... E o que é que vai chamar a atenção das pessoas? É o um motivo pelo qual nós fotografamos. Tudo começa aqui na conexão entre fotógrafo e câmara. Eu podia chegar aqui e não vos dizer nada sobre mim e só vos mostrar estas fotografias e vocês iam perceber que eu sou muito ligado à minha família, aos meus amigos, à minha namorada e aquela ali pequenita ao meu colo, é a minha cadela, a Sasha. Se eu valorizo tudo isto, isto vai impactar o meu trabalho. E uh, eu vou procurar no meu trabalho todas as emoções vividas e a ligação entre as pessoas. E então o que vocês vão ver sempre é emoção, os momentos reais, porque eu acho que é isto que vai passar de geração em geração, é o que vai ficar. Os momentos de diversão com os amigos, temos todos um destes, não é? O noivo aqui não conseguia tirar a aliança. E tudo isto, um dia mais tarde, vai ser muito, muito giro de, de recordar, porque é a verdadeira essência de cada pessoa. E os animais, não é? E como eu vos falava há bocado, todos nós precisamos de um motivo para fotografar. Porquê? Porque senão a nossa fotografia vai ser comum. Uh, nós passamos imenso tempo a fazer um scroll infinito no Instagram, uh, se calhar meio segundo por fotografia, para até fazermos like, e aquelas fotografias em que nós, ok, nós estamos aqui, fazemos scroll e paramos, voltamos atrás. Quer dizer que essa fotografia nos chamou a atenção de alguma forma. E porquê? Provavelmente porque foi pensada uh, e porque tinha um motivo de passar, uma, de passar uma mensagem, de contar uma história. Esta fotografia, para mim, remete-me a Londres. Londres é uma cidade de stress, movimentação, em que cada um vive na sua vida. E havia uma criança que estava a brincar uh, naquela estação de comboios e que andava a caminhar de um lado para o outro naquela linha. E eu gostei, estive à espera do momento em que ele passava naquele feixe de luz que ali estava para mostrar a inocência de uma criança e como tudo à volta dele era um stress enorme e para ele era só aquilo que importava. Se para uma boa fotografia é preciso uma boa conexão. Quando falamos de retratar pessoas, eu digo que é essencial, porque a relação entre fotógrafo e sujeito fotografado é o ponto de partida de um trabalho. Quando nós queremos fotografar alguém, se queremos passar a verdadeira essência dessa pessoa, nós precisamos de a conhecer porque, para mim, ser fotografado é um acto de coragem, é confiar no trabalho daquela pessoa uh, e sentir que aquilo nos vai trazer um retorno bom, um retorno positivo, que aquela fotografia nos vai impactar de alguma forma uh, e nos vai fazer ver, uh, se calhar, a nós mesmos de outra maneira, porque nós estamos tão habituados a nós mesmos que às vezes estamos fartos, olhamos ao espelho e é mais do mesmo, não é? E então é aqui que tudo começa. Antes de todos os trabalhos, neste processo de descoberta da pessoa, eu faço sempre algumas perguntas. Mando um questionário para tentar conhecer essa pessoa. E uma das perguntas que eu faço é: Como é que tu te queres sentir quando voltares a olhar para estas fotografias daqui a 20 anos? E eu vou partilhar convosco algumas das respostas que me deram. Quero olhar para trás e relembrar-me da mulher incrível e confiante que me estava a tornar. Quero sentir-me feliz, corajosa, livre, bonita. Quero sentir orgulho por ter saído da minha zona de conforto e ter feito algo que sempre quis, mas que pensava não ter coragem. Quero sentir-me orgulhosa de ter feito o que queria, independentemente da reprovação, comentários que pudesse ouvir, porque afinal o corpo é meu e eu faço o é que bem quiser com ele. Quero sentir que consegui sair da minha zona de conforto e gostava realmente de mim e era feliz comigo mesma. Isto obriga-me a falar-vos da terceira forma de conexão, que é da pessoa com ela mesma. Vou-vos falar de um tema que não podia não tocar e vai no seguimento de algumas conversas que já tivemos ao longo do dia de hoje, que é a diferença entre homem e mulher. Eu continuo a achar que há uma percentagem muito muito grande de diferença entre mulheres fotografadas e homens fotografados e os problemas são óbvios. Vamos começar pela mulher. A mulher sofre uma enorme pressão social de encaixar nos moldes, de encaixar em certos padrões de beleza e eu não sei se já prestaram atenção, mas no Instagram há dezenas de filmes que mudam as nossas feições, que acrescentam sardas, mudam a cor dos olhos, mudam a cor do cabelo. E tudo isto, na minha perspectiva, são maneiras de causar inseguranças em nós mesmos e tentar sermos alguém que nós não somos. E para mim, a mulher sofre muito com essa pressão e acaba por procurar a fotografia como uma maneira de se descobrir e de se ver de outra forma. Eu trouxe um exemplo, que é o exemplo da Inês. A Inês estava numa fase da vida dela que não era a melhor, autoestima em baixa, não se sentia bem com o próprio corpo e queria passar por uma experiência que fosse diferente para ela, que a mudasse. E então nós fizemos estas fotografias. Ser fotografado não é errado e não vai servir só para chamar a atenção. São feitos muitos juízos de valor em relação, e era muito fácil começarmos a dizer qualquer tipo de comentário sobre essas fotografias, uh, mas por trás disto tudo está uma coisa: está o meu motivo e a mensagem que eu vos quero passar. O motivo pelo qual uh, eu fotografo é para fazer as pessoas sentirem-se bem, porque é possível impactar uma pessoa de uma forma positiva com uma fotografia. Este foi o feedback da Inês. Estou totalmente incrédula, sem palavras. Eu já sabia que as fotografias estavam espetaculares, mas agora que as vi, superaram tanto, mas tantas expectativas. Algumas até duvido que seja eu tão bonitas que estão. Eu não estou aqui para vender as minhas sessões nem o meu trabalho, mas estou aqui para vos passar esta ideia de que é possível mudar a vida de alguém com uma fotografia uh, e impactar essa pessoa de uma forma positiva. Aprofundando ainda esta, esta ligação uh, importante. Da fotografia com as pessoas e com elas mesmas, eu vou vos falar de David Cross. David Cross foi um terapeuta que usou a fotografia como processo de terapia na comunicação com os pacientes. Ele acredita que, ao usar as fotografias pessoais das pessoas e os álbuns de família, consegue fazer com que as pessoas uh, utilizem as emoções associadas e os pensamentos para facilitar a comunicação entre uh, terapeuta e paciente. Ele defende que. Por exemplo, as crianças deviam ter no quarto delas uh, as fotografias de família feita com os pais. Isto porque ele diz que elas percebem isto de uma maneira muito muito simples. Elas quando se deitarem vai ser a última coisa que elas vão ver, vai ser a fotografia com os pais. E ao acordar vai ser a primeira coisa que elas vão ver. E de uma forma muito simples elas vão sentir que são amadas pelos pais, que são queridas pelos pais. Um, e que pertencem a eles. E eu acho que isto é algo muito, muito importante. E é incrível que aconteça só com umas fotografias. Para concluir o meu, a minha linha de pensamento, vou terminar com a quarta forma de conexão: que é da pessoa com a memória, com os momentos vividos, a recordação. Este sou eu, na minha Moto 4 há uns anos atrás. E aquela mão é minha, agora, há uns anos atrás, em casa dos meus avós, fui recriar esta fotografia. A verdade é que o tempo passa, nós não damos por ele, e o que fica é a fotografia. E a fotografia tem o um impacto de nos fazer reviver os momentos. Eu gostava só vocês todos que, que aqui estão levantassem a mão. Quero saber quantos de vocês é que já se sentaram em casa dos vossos pais e dos vossos avós e folhearam um, um álbum de família, vosso ou não. Uau, estou surpreendido, e ainda bem que é assim. E eu quero saber quantos de vocês é que já sentiram, mesmo que as fotografias não fossem vossas, que vocês estavam lá, que vocês fazem parte daquelas histórias. Ok. A verdade é que a fotografia tem esse poder de nos fazer reviver momentos. E é nisso que eu quero que, que vocês pensem. Hum, vou terminar com duas perguntas. Será que ser fotógrafo é uma profissão em vias de extinção? Ou será que um contador de histórias vai ser algo que nunca, nunca irá morrer? Eu não sei a resposta a estas perguntas, mas uma coisa eu tenho a certeza que é a fotografia nunca vai morrer e a fotografia vai servir sempre para nos expressarmos e para nos conectarmos uns com os outros, no dia a dia e de geração em geração. Hoje procurei conectar-me convosco e conectar-vos. Uh, e agora, para terminar esta palestra, eu gostava só de tirar uma selfie convosco, porque isto vai para a minha história de vida e para a minha história do Instagram mais logo, <laughs> se for possível. <laughs> Dá-me uma autorização? Muito então, obrigado. <laughs> Olha, mas podem fazer uma festa, senão isto assim parece uma seca e ninguém aqui... <risos> obrigado. <risos> obrigado.